Oi, gente, andei um tempo sumida aqui do canal, mas estou querendo voltar a postar algumas aulas aqui. É bem, a aula de hoje é a segunda de uma playlist que eu criei sobre o gênero poético, e então eu sugiro a vocês que assistam também aquela primeira aula, que é intitulada Poesia, Poetas e Trabalho Poético. E naquela aula eu falo de modo mais geral sobre o que é poesia. Vocês podem encontrar o link para essa aula na descrição do vídeo. Na aula de hoje, que eu intitulei Poesia com Sofia, eu proponho a vocês a análise de um poema, né, uma análise de poema, e esse título é uma referência ao famoso I Like Ike, um dos exemplos que o linguista e estudioso de poesia Roman Jakobson dá no ensaio em que ele define a função poética da linguagem. Eu citei esse enunciado naquela primeira aula da playlist e eu estou retomando ele aqui nesse título, né? Poesia com Sofia, mas estou fazendo isso apenas para chamar a atenção para esse atributo importante da linguagem poética que se expressa no extrato sonoro da linguagem, né? Aqui nesse primeiro slide, vocês estão vendo que a Sofia, que dá título a essa aula, é a poeta portuguesa Sofia de Melo Breiner Andressen, que vocês veem na foto, é uma grande poeta do século XX. É autora de uma obra extensa e premiada, mas o título de minha aula, de fato, é apenas uma brincadeira, como eu já disse, porque eu não vou falar também de toda a poesia desta poeta. Eu vou me limitar à análise avulsa, né, de um poema dela, que é intitulado Brasília, e que foi publicado nessa coletânea, cuja capa vocês veem aí, que é intitulada Geografia, que foi publicada em 1967. Portanto, na verdade, eu não vou falar da poesia da Sofia, mas sim de um único poema dela, e isso me dá a ocasião de estabelecer uma distinção entre os vocábulos poema e poesia. Quando nós tratamos de poesia, nós abordamos o problema da criação poética em abstrato. O que é a poesia? Qual a natureza do ato criador do poeta, etc., né? Isso foi o que eu fiz naquela aula anterior, a que eu me referi. Já o poema é um objeto estético em particular e trata-se, portanto, de algo muito mais concreto. O que é objeto de análise é o poema, porque a poesia propriamente não pode ser objeto de análise. No entanto, quando se quer, por exemplo, estudar a poesia em geral de certo poeta, é preciso analisar muitos de seus poemas, estabelecendo para isso algum tipo de recorte, por exemplo, limitando-se a uma coletânea da autoria desse poeta, ou então a um tema recorrente em sua obra. Mas tampouco é isso que eu vou fazer hoje, né? Hoje eu vou analisar um poema de Sofia de Melo Breiner Andressen. Então, vocês percebem, né, que nesta análise o poema é tomado como um objeto que se basta a si mesmo. E antes de ler e começar a análise do poema Brasília, eu preciso relembrar que para ler poemas é preciso prestar muita atenção nos diferentes estratos linguísticos que constituem esse tipo de texto. Esse tipo de texto é uma espécie de concentrado de linguagem. E um poema, todo poema, qualquer poema, sempre significa muito. Analisar um poema é fazer com que ele nos diga muitas coisas. Para isso, além de reconhecer os diferentes estratos, então, do poema, é preciso compreender de que modo cada um deles contribui para o significado total do objeto estético analisado. Então, relembrando, quais são esses estratos da linguagem? Nós vemos aqui nesse slide que é projetado que nós temos aqui cinco estratos, né? E com os elementos que cada um deles contém. Eu não vou comentá-los detalhadamente aqui todos, porque eu já fiz menção a isso também na aula anterior, mas o semântico, nós temos todas as figuras de linguagem que tanto servem para adornar, como servem também muitas vezes para operar trocas ou mudanças de sentido nos vocábulos, né? Nós temos o extrato sonoro, em que entram todas essas coisas, verso, metrificação, ritmo, rima, etc. O lexical, em que a gente vai encontrar os arcaísmos, os neologismos, as repetições, contrastes, etc. O extrato sintático, que a gente vai ter dentro dele coisas como hipérbatos, sínteses, anacolutos, né? Aqui eu convido vocês a consultarem qualquer gramática da língua portuguesa, porque a definição de cada um desses elementos vai estar lá dentro, né? E por fim, um outro extrato que não é propriamente linguístico, mas que se
que se conjuga, né, aos outros estratos que são de fato linguísticos, que é o estrato gráfico ou visual, que diz respeito à visualidade do poema, e nós temos o exemplo da poesia concreta, que mostra muito bem do que eu estou falando aqui, né? Uma vez tendo em mente, então, esses estratos da linguagem, nós vamos, então, agora ler o poema da Sofia Braine. Brasília, a Gelsa e Álvaro Ribeiro da Costa. Brasília, desenhada por Lúcio Costa Niemeyer e Pitágoras, lógica e lírica, grega e brasileira, ecumênica, propondo aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas. Brasília, despojada e lunar como a alma de um poeta muito jovem, nítida como Babilônia, esguia como um fuste de palmeira. Sobre a lisa página do Planalto, a arquitetura escreveu sua própria paisagem. O Brasil emergiu do barroco e encontrou o seu número. No centro do reino de Artemis, deusa da natureza inviolada, no extremo da caminhada dos candangos, no extremo da nostalgia dos candangos, Atena ergueu sua cidade de cimento e vidro. Atena ergueu sua cidade ordenada e clara como um pensamento. E há no arranha-céus uma finura delicada de coqueiro. Bem, quando nós olhamos para esse poema, já logo percebemos, né, pelo desenho gráfico que os versos dele fazem na página, que não se trata de um poema com metrificação regular. Neste caso, portanto, não se justifica a contagem minuciosa das sílabas métricas de todos os versos, né, diferentemente do que acontece com qualquer poema cujos versos são rigorosamente, regularmente metrificados, que lá a gente vai contar de fato para ver como isso ocorre. Não é o caso aqui. Em relação à metrificação, chama a atenção no poema Brasília a alternância entre versos longos e outros que são muito curtos, principalmente na primeira estrofe. Como vocês veem aí, o primeiro verso é composto por um único vocábulo, que por sinal é a repetição do título, né? O segundo verso é longo e em seguida o terceiro e o quarto contém duas palavras, o quinto apenas uma, novamente. São versos livres, isto é, heterométricos ou heterossilábicos, né? A linguagem, o léxico de análise de poesia é muito técnico, né? Então, assim, versos livres, cada um de um tamanho, recebem esses nomes, né? E também são, em sua maioria, versos brancos, isto é, versos sem rimas. Porém, não totalmente sem rimas, apenas a gente vê que elas não são repetidas regularmente no final de cada verso. Ainda assim, há uma riqueza muito grande de sonoridades no poema, por exemplo, algumas rimas toantes, como Brasília lírica, brasileira ecumênica, Pitágoras raças. Também algumas aliterações e assonâncias, como justas jovem, grega brasileira. Exemplos retirados aqui apenas da primeira estrofe, mas há o mesmo tipo de homofonias também em outras estrofes do poema. No extrato sonoro, no que diz respeito às homofonias, há uma certa descrição nesse poema, o que não significa que o poema não tenha ritmo. A heterometria dos versos, né, ou seja, a alternância de longos e curtos, é um dos expedientes usados para construir o ritmo, nesse caso aqui. E também, dentro dos versos longos, a alternância de sílabas átonas e tônicas ritma o poema, fracas e fortes, né? No primeiro verso, por exemplo, que contém 11 sílabas métricas, nós podemos contar 5 sílabas tônicas alternando-se no interior do verso. Isso dá muito ritmo ao poema. Em outros casos, como no terceiro verso, nós temos duas palavras proparoxítonas que são muito musicais, lógica e lírica. E no verso seguinte, um outro padrão sonoro que é obtido com duas paroxítonas, que são grega e brasileira. Quanto à organização das estrofes, nós temos uma primeira estrofe com 7 versos, que se chama, portanto, uma sétima, porque cada estrofe tem um nome de acordo com o número de versos que ela contém. Do ponto de vista da distribuição dos versos nas estrofes, né, do tamanho deles, o poema também não segue um padrão regular. Depois dessa sétima, sucedem-se uma quintilha, que tem 5 versos,
um monóstico, um verso só, uma sextilha com seis versos, e finalmente o poema é fechado com mais um monóstico. Do ponto de vista da sintaxe, a gente tem aqui um poema de sintaxe muito simples, né? Muito límpida. Não há artifícios retóricos rebuscados aqui, né? E nem um vocabulário também que seja muito complexo. É um vocabulário relativamente simples. Na organização dos versos, a gente verifica apenas um enjambement, que também se chama encavalgamento em português, né? Que ocorre entre o sexto e o sétimo versos da primeira estrofe, que eu leio aqui de novo para vocês. Propondo aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas. Por causa desse enjambement, esses dois versos devem ser lidos sem pausa. Porque eles são emendados sintaticamente. Isso é a definição, inclusive, do enjambement. Por quê? Nesse caso aqui, porque existe um verbo transitivo direto aqui, que é propor, né? Ele tem um objeto direto, mas esse objeto direto está na estrofe seguinte. Então, isso está cortado pela separação em versos, né? E aí, por isso é que a gente tem que ler sem pausa. Essa é a definição do enjambement. No extrato semântico, realmente é aqui que esse poema é mais forte, né? Esse extrato semântico é o mais forte do poema, porque esse texto poético tem várias imagens, figuras de linguagem, tropos que modificam os sentidos dos enunciados que vão se sucedendo ao longo dos versos. Um expediente predominante que a gente tem aqui é o da comparação, que é uma figura que pertence ao que a gente pode chamar do grande polo metafórico. A comparação é feita em alguns trechos pelo uso do símile. A gente pode ver, por exemplo, aqui o primeiro, o segundo e o terceiro versos da segunda estrofe, releio aqui, Brasília despojada e lunar, como a alma de um poeta muito jovem, nítida como Babilônia, esguia como um fuste de palmeira. O poema Brasília fala de um objeto que poderia perfeitamente se prestar à descrição. Contudo, não é um poema descritivo. Ele se inicia com uma homenagem ao urbanista e ao arquiteto que projetaram a capital brasileira, que são Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, né? Nomes aos quais é acrescido um outro, muito inusitado, que é o do matemático grego pré-socrático, que também foi um reformador religioso e foi um filósofo, né? O Pitágoras. O poema nivela esses três personagens históricos, inclusive não tem nem vírgula ali na citação desses nomes, né? Ele os nivela ao afirmar que eles desenharam a capital brasileira. Em seguida, ainda na primeira estrofe, dois duetos de adjetivos de registro antitético são empregados para dizer a cidade, lógica e lírica, grega e brasileira. As antíteses propostas vão se resolver nos três últimos versos da mesma estrofe, em que Brasília aparece como, cito, ecumênica, cidade capaz de propor aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas. Do ponto de vista de sua estrutura sintática, é interessante observar que essa estrofe é basicamente construída com sintagmas nominais, sendo notável a ausência dos verbos de ação. Desenhar, que é um verbo de ação, aparece aqui no particípio passado, com função, portanto, equivalente à de adjetivo, né? E o verbo propor, que é um outro exemplo, é utilizado aqui no gerúndio, dando ideia de uma ação perene. E por isso constitutiva da essência mesma de Brasília, né? A forte presença de adjetivos, desenhada, lógica, lírica, grega, brasileira, ecumênica, universal, justas, define a cidade em sua essencialidade. A segunda estrofe dá início a uma série de três comparações figurativas, por meio das quais se estabelecem analogias entre termos que não pertencem ao mesmo domínio semântico. Assim, a cidade aparece despojada e lunar como a alma de um poeta muito jovem, nítida como Babilônia e esguia como um fuste de palmeira. Da distância semântica entre os termos, surge uma tensão que interpela o leitor quanto ao motivo e à pertinência das comparações. E
Os dois últimos versos dessa estrofe vão fornecer uma resposta metafórica a essa interpelação. Esses dois últimos versos dizem: sobre a lisa página do Planalto, a arquitetura escreveu sua própria paisagem. Brasília aparece assim como uma perfeita fusão de natureza e arquitetura, algo que é reforçado pela personificação desta última, né? Personificação da arquitetura. Foi a arquitetura quem escreveu sua própria paisagem, é o que diz o poema, do mesmo modo que o poema Brasília diz Brasília, né? Sem que se vejam quaisquer marcas pronominais de enunciação de um eu lírico. Não aparece nenhum eu lírico nesse poema. A estrofe seguinte contém um único verso e uma afirmação sentenciosa que reforça as antíteses do início do poema. O Brasil emergiu do barroco e encontrou o seu número. Segue, na quarta estrofe, uma estrutura anafórica, cujo intento é o de precisar a localização de Brasília, que é definida como espaço mítico, no centro, no extremo, no extremo. Brasília localiza-se no centro do reino de Artemis e foi erguida ali por Atena. A juxtaposição das duas deusas gregas sublinha ainda o caráter antitético do objeto Brasília, pois a primeira é a deusa da vida selvagem, a que o poema se refere como deusa da natureza inviolada. Atena, por sua vez, é a deusa da inspiração e da civilização, da matemática e das artes. Com a alusão a um terceiro elemento, o poema vai depois fincar os pés na história humana mesmo, né? Porque ele vai remeter concretamente à construção de Brasília. Eu estou me referindo aqui a esse momento em que o poema se refere aos candangos, que aparecem numa posição intermediária, isto é, entre as duas deusas gregas. Por fim, a sequência de elementos antitéticos enumeradas ao longo do poema se resolve na última estrofe, que é um monóstico, um verso único. E há, no arranha-céus, uma finura delicada de coqueiro. Brasília aparece assim como uma proeza suprema do espírito e ao mesmo tempo da técnica, né? Porém, graças ao trabalho humano e ao mesmo tempo ela é perfeitamente integrada à natureza. As antíteses se anulam, o que também pode ser visto pelo cotejo do primeiro e do último vocábulos que aparecem nesse poema, né? Se a gente pega o primeiro e o último, isso vai nos revelar uma imagem poética, Brasília, coqueiro. Para terminar, então, essa rápida leitura, nós podemos nos perguntar, afinal, o que nos diz esse texto e também o que é que ele faz, né? São duas perguntas indissociáveis. Respondendo à segunda pergunta, eu diria que ele propõe um embate com o real, pois o objeto de que trata o poema é palpável, concreto e tangível na realidade. O poema trata de uma cidade, a capital política brasileira, que aqui é tratada num tom encomiástico, isto é, de elogio. Afinal, esta cidade é uma proeza da arquitetura do século XX. Nós podemos dizer que esse poema é uma ode à Brasília e o objeto desse poema, embora seja real, não é descrito, pois não existe aqui aquela ambição mimética, né, de reproduzir o real, que é tão característica da prosa romanesca, como se vê, sobretudo, no romance de matriz realista. E isso nos leva então à outra pergunta: o que nos diz esse texto poético? Ele não descreve porque ele quer simplesmente dizer a essência de Brasília, que chega ao leitor como uma grande imagem poética, uma imagem que se constrói principalmente por meio de pequenos enunciados metafóricos que vão se acumulando e também pelo uso das antíteses que qualificam a capital brasileira e que são muito importantes nesse poema. Lembrando aqui, lógica e lírica, grega e brasileira. Brasília, coqueiro. Concluindo, o que vemos é que a análise faz, de fato, o poema dizer muitas coisas, pondo a nu camadas e camadas de significado e mostrando que o texto poético é um concentrado de linguagem. Como eu disse no início desse vídeo, um poema sempre significa muito. E parafraseando o linguista suíço Saussure,
O poema é uma reunião de palavras sob palavras. Eu espero, então, com o exemplo dado aqui, que é uma análise que nem esgotou todos os aspectos do poema, né? Mas espero que com essa análise eu tenha demonstrado isso a vocês. Obrigada pela atenção de vocês e os comentários são bem-vindos e os coraçõezinhos também são bem-vindos. Obrigada.